Olá, está começando mais um ACS na TV, o programa da Associação Comercial de Santos, na Santa Cecília, que hoje recebe Ana Angélica Labarce, chefe do IBAMA em Santos. Ana, muito obrigada por ter aceito o nosso convite, seja muito bem-vinda. Eu que agradeço, é uma honra, um programa de tanta audiência e tão sério e tão bom para toda a sociedade. Legal. Ana, é, a gente tem hoje o IBAMA uma instituição tão importante para a nossa sociedade, né? É, fala um pouquinho para a gente quando que a instituição foi fundada e quais são os principais objetivos de vocês. Ah, em 1989, chegou-se à conclusão, o governo federal, que seria interessante juntar algumas autoridades que, alguns órgãos que estavam, como SUDEP, IBDF, algumas Secretarias de Meio Ambiente que se formavam. E uniu-se todos e formou-se o IBAMA para tratar o meio ambiente todo no município mesmo, né? Então ele foi formado em 1989 e foi tomando força e realmente a dedicação, porque quem entra para o meio ambiente se apaixona, é incrível. A minha formação é arquiteta, mas a partir do momento que eu comecei a lidar com o meio ambiente, eu me dediquei de corpo e alma. E a importância do IBAMA, ela é em todo o brasil e reconhecida internacionalmente porque a marca ibama ela é muito respeitada no exterior porque é um, uma, um dos assuntos meio ambiente é um dos assuntos mais importantes a nível é, mundial e o IBAMA, ele com o seu quadro de especialistas e cada vez mais se aprimorando, são cursos diversos e trazendo no seu efetivo pessoas especializadas, tem desenvolvido um trabalho que é reconhecido e nós temos até cadeira na ONU. É, e qual, qual frente de, de fiscalização vocês atuam hoje? Olha, nós temos a parte de licenciamento, que é a de Lic em Brasília, diretoria. Nós temos a parte de pro que é de diretoria de proteção ambiental que Aí entra a fiscalização, entra atendimento à emergência, que hoje tem uma força muito grande. Nós temos a DBFlor, temos a DQua que são diretorias que pegam cada uma dentro do seu espaço, do seu quadrado, em termos de atendimento, tanto à fauna como à flora, e à pesca, a CISPAS e tantos outros que envolvam é, diretamente o meio ambiente. E o IBAMA, é, há pessoas que, que ficam em dúvida da onde fica a ação do IBAMA. Houve, tem, existe uma lei complementar que foi criada que o IBAMA passou para estado e para também municípios algumas atribuições. Então, dentro do IBAMA, nós agimos mais a nível federal, a nível numa, num, num contexto onde existe a, a passagem é, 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 a, como o tráfico, por exemplo, de Estado e Estados, rios que, de, que pegam dois estados. Então, num âmbito maior, respeitando o trabalho tanto estadual como municipal que tem as suas competências e nós sempre estaremos observando e se houver necessidade o IBAMA entra como um ator é, supletivo é, e apesar de se chamar IBAMA em Santos né hoje a atuação de vocês abrange um, uma região maior né explica um pouquinho para gente é, com certeza porque as pessoas quando falam IBAMA Santos que é a unidade técnica do IBAMA em Santos é, que faz parte do IBAMA, estado de São Paulo, né? Então nós temos aqui acham que é só Santos ou a Baixada Santista? Não é, nós vamos desde Bertioga até Registro, até fronteira, né? Com o limites, aliás, com, a, com o Paraná. Então toda essa essa costa é nós e algumas cidades que entram mais para o interior, nós é, pegamos, está sobre a nossa jurisdição, nós estamos sempre em alerta. E de já de Bertioga para cima já é o Ibama em Caraguá, Tatuba, que pega até. É, a parte de São José dos Campos e outros municípios. Mas a nossa atuação aqui, e como nós temos e respeitamos muito a atuação do Estado, é, nós temos essa, essa parceria que até na parte onde ficou sobre cargo a, a Mata Atlântica, então nós estamos sempre é, de, de olho. No que está ocorrendo, mas sabendo que está sendo muito bem atendido pelos órgãos estaduais competentes. É, e Santos tem uma peculiaridade, né? Que é a região portuária, na verdade, agora aqui na Baixada Santista. Né? E o maior porto da, da América, América Latina. Latina. Como que funciona a fiscalização do IBAMA? Quais são os principais problemas é, que vocês enfrentam hoje aqui na nossa região? É, o IBAMA ele teve uma época que ele estava muito é, tímido em termos de atuação porque é, a gente olhava e falava não vamos mexer com isso de repente aparece uma Ana Angélica <laughs> que eu me considero uma pessoa ousada e falou, espera um pouquinho cadê a parceria de todas essas autoridades e é, existe um, um grupo que é muito forte que se chama Claps que é a comissão do, local das autoridades é, no Porto de Santos, é, e sendo convidada efetiva, é, eu comecei a, a lidar mais com as autoridades e comecei a puxar. E formos, foram se formando grupos de trabalho onde nós falamos: espera um pouquinho, nós temos que fazer isso em conjunto. Então, nós lançamos algumas operações que foram justamente envolvendo a todos. Todos numa parceria, objetivado nas suas funções, não, não desviando, mas apoiando e conhecendo. Porque o mais, o mais forte disso tudo é você estar com um parceiro que pode te ensinar alguma coisa e você ensiná-lo. E saber, então você começa a lidar com situações aonde, Ontem mesmo eu estava em reunião com a Receita Federal e nós estávamos fechando certos pontos do que é interessante quando eles estão é, fazendo o trabalho deles em mar. Se eles observarem tal coisa, então eles já, já acionam o IBAMA. Olha, nós percebemos isso, o que, que vocês acham? Então vamos junto, vamos até lá, vamos resolver. Porque a nossa obrigação com a sociedade e o povo brasileiro é mantermos condições para esse meio ambiente não ser afetado e a dignidade de toda uma espécie, uma fauna, tanto aquática como a fauna é, silvestre. Então a gente tem muita responsabilidade sobre isso. E hoje nós temos é, uma equipe que eu agradeço todos os dias e, e também a equipe na a nível Brasil são pessoas que realmente dão o um máximo de si são conhecedores pessoas que estão se aperfeiçoando a todo o tempo estão trabalhando aqui por exemplo nós temos o, equipes que vão para a Amazônia Verde ação na Amazônia é, vão e ficam um mês quase lá e se dedicam, como também levando, puxando o gancho dessa parceria que você citou. É, é, nesse momento que a gente começou a ser parceiro, nós vimos o, o tanto quanto é importante a Amazônia Azul. É, a Amazônia Azul é, é, é o pulmão, realmente o pulmão do mundo. Então, nessa parceria junto com a Marinha, é, e as outras autoridades, digo Marinha e Mar Territorial principalmente, né, que Ibama e Marinha estão muito juntos, trabalham muito juntos, está tendo resultados maravilhosos em operações. Uma que eu posso te citar é a Mancha no Nordeste. Marinha e Ibama se uniram e fizeram um trabalho espetacular. E em parte regional eu vou, acredito que você ainda vai me perguntar, mas eu tenho várias operações para te citar que hoje estão sendo assim destaque. Perfeito. Nós estamos chegando ao fim do primeiro bloco, continue com a gente, já voltamos. Ah, estamos de volta com o ACS na TV, o programa da Associação Comercial de Santos, na Santa Cecília, que hoje recebe Ana Angélica Alabarsi, chefe do Ibama em Santos. Ana, a gente estava falando um pouquinho da atuação de vocês, né? Eu queria que você explicasse é, para a gente é, quais frentes vocês fiscalizam hoje aqui na região, falando de meio ambiente, né? Então, mar, Sim. as áreas verdes, como que funciona? Hoje nós somos o órgão licenciador do Porto, então nós estamos sempre atentos até na parte emergencial. Qualquer acidente que ocorra, o IBAMA sempre está participando. Se for o, o carro-chefe em casos de licenciamentos nossos do Porto, que são os licenciamentos de maiores terminais maiores e no contexto geral o, o, o próprio Porto, né? Então, nós somos atuantes de frente. Hoje, para você ter uma ideia, é, nós estivemos, no, quando foi o, o incêndio da Ultracargo, ficamos de frente, resolvemos e ajudamos muita coisa. O da Login, da Local Frio, a queda dos, dos containers 47 containers que caíram aqui na, na nossa Bahia, né? É que eu fiquei sete meses praticamente indo todos os dias com as equipes exigindo e, e, e eles trabalhando, atendendo para retirada do máximo que nós puder, que eles puderam e nós exigimos de retirada de containers, é, várias ocorrências que nós temos que atender, é, operações junto ao, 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 ao Ministério Público, porque nós temos que atend atender muito às demandas é, solicitadas pelo Ministério Público Federal e até estadual, fazemos um trabalho de uma operação na Mata Atlântica com a, é, o, o Estado e a, a, o Ministério Público Estadual. Operações que nós fazemos com a Polícia Federal em termos de irmos para outras regiões, esses tráficos de animais tem silvestres em rede. É, hoje a internet é muito usada e a gente vai atrás. E também todo um trabalho de inteligência e atendemos muito a qualquer ocorrência ou demandas que necessitem, que sejam de cadastro técnico federal, que seja de, é, é, como se diz, análise de risco. Então, nós temos várias vertentes, vários caminhos a, a serem atendidos. É uma atuação bem ampla, né? E, inclusive, essas operações de vocês foram reconhecidas internacionalmente, né? Com Conta certeza. pra gente um pouquinho. É, nós temos a operação Relíquia. Eu fui convocada para ir para Beirute quando houve o, a explosão do nitrato de amônia em Beirute e depois é, tinha, eram uns três do IBAMA conjunto com a Defesa Civil e Bombeiros de, de, de Brasília mas aconteceu algumas situações que viu que poderia até levar em risco as equipes que fossem para lá e os Estados Unidos já estava tomando a frente com a França e acabamos não indo nessa leva mas nós nos é, aprimoramos muito em relação a essa situação e quando surgiu uma interrogação muito grande é, que eu falei, espera um pouquinho. Lá, é, na época, achava que eram 2 mil, mil toneladas de amônio, nitrato de amônio. E, na realidade, o FBI fez um levantamento e foram 500. E aí eu passei a olhar e falei, espera um pouquinho, passa muito mais do que isso aqui no Brasil. Eu quero estudar. Chamei um especialista, convidei para acompanhar e para dizer. E ele explicou tudo. Que aí a gente viu que o, o nitrato de amônio não é o grande vilão. Quem? Ele é um, um, uma, um produto químico que ele vive no rivotril. <laughs> vive tranquilinho. Depende de como você manuseia. Então, isso daí já depende do homem, a ação do homem de como cuidá-lo. Porque às vezes existem até produtos que podem ser mais perigosos, mas o controle é muito grande. Quem leva à frente isso é o Exército. E aí eu convidei o Exército para a gente fazer. Caramba, a gente vai faz pontual certas operações e vistorias em terminais. Vamos varrer o Porto de Santos? O Exército comprou a ideia na hora. Convidamos todas as autoridades federais, uma reunião, e outra as autoridades estaduais e municipais. Vamos fechar, fazer uma varredura no Porto de Santos para realmente a gente virar para a população e falar: olha, tem risco ou não tem? O risco em qualquer porto do mundo é iminente. Mas nós fomos ver como estava. E para nossa surpresa, nós encontramos uma situação muito tranquila. Alguns pontos que foram exigidos na parte de produtos controlados do Exército. Então, nós chegamos à conclusão que tinha que dar puxadinha de orelha em algumas empresas que, o mais rápido possível, é, já responderam positivamente ao que tinha sido solicitado. E não só na parte do nitrato, nós tínhamos que ver outros produtos abandonados, como nós tivemos o, para quem não lembra, 116 cilindros que estavam no porto, deixados no porto há anos, há mais de 20 anos, onde o Ibama, junto com o, na época do Codesp, tomou a frente e fizemos a destruição do, dos gases em alto mar, que foi uma operação que foi acompanhada por nove países. Foi excepcional, foi uma coisa assim elogiosa e a Marinha também participando. E essa operação Relíquia ela se fez e aí se transformou em nacional. Hoje todos os portos do Brasil uma vez por ano vão ter que fazer essa operação Relíquia e ela em reunião na ONU no final do ano ela foi apresentada à ONU. Outra operação que nós começamos a fazer também foi a descarte, que o grupamento, convidamos o grupamento naval, que, que é a Marinha, a Capitania dos Portos e, e todas as ANVISA, todas as autoridades que estão ali nesse contexto de porto, a autoridade portuária principalmente, e nós falamos o que, que acontece com a limpeza de porões e outros é, resíduos que são jogados para o mar e aqui na nossa frente em área de fundeio, porque o navio vem carregado com produto, ele descarrega. Ele não quer voltar para a sua origem, para o seu país, com, sem nenhum produto, mas só que ele vai ter que limpar. Aonde ele limpa? Ele não é proibido ele limpar, mas tem que ser é, devidamente destinado e corretamente. E também tem milhagens que você, alguns produtos você pode descartar. Começamos essa operação, foi um sucesso. Nós colocamos a nossa aeronave, que nós temos uma aeronave que só há duas no mundo na, da, da potência. Ela, ela age junto os navios de, do grupamento naval vêm do Rio e com se juntam as embarcações do grupamento naval aqui em Santos. E por acaso nós terminamos uma nós tivemos durante essa semana nós terminamos uma ontem e quando nós fizemos a primeira operação de descarte que a gente entra no navio sobe no navio vai ver a parte documental e vai ver toda a vistoria nos porões e demais outros itens era um, nós chegamos ao primeiro ano, é o terceiro ano que nós estamos indo. O primeiro ano nós pegamos 78 navios com porões abertos e jogando água de lastro. Pois essa semana foi difícil a gente encontrar alvo. O que, que significa um resultado positivo e que realmente as embarcações, pelo menos aqui no nosso porto, estão respeitando. E não muito. O almirante da Bahia viu uma entrevista minha, pegou e falou: não, vamos trazê-la, porque somou-se a descarte a Ágata, que é da Ministério da Defesa, uma operação grande. Gigantesca, e nós fomos implantar. Nós fizemos a descarte na Bahia, e ela agora também está sendo uma exigência do Ibama para que seja é, realizada em todos os portos. Mas Olha que super importante, é. né? Um trabalho regional virando chegando aí ao, ao redor do Brasil. E mais uma hum. importante: eu estou só te dizendo, porque nós temos a taifa que é a retirada dos produtos dos navios, temos várias operações. Outra muito importante é a das plataformas. Juntamos o agrupamento naval, a Petrobras e Ibama, vamos coibir essa ação de invasão de barcos pesqueiros e até mesmo de recreio que entram na área de 500 metros proibida de proximidade das plataformas. Porque se há um acidente e a gente sabe que pode acontecer... A mancha do Nordeste se torna cafezinho pequeno. É muito perigoso e esses, essas embarcações elas vão para justamente para essas áreas porque tem muito peixe próximo às, às plataformas, por causa das cracas hum. e outras, outros componentes. Então os navios patrulha saem com a equipe do IBAMA, vão o navio a aer, aeronave Poseidon do IBAMA sobrevoa, vê marcas coordenadas e nós vamos lá. Apreendemos a embarcação, trazemos para o porto. Nessa última apreensão grande, aliás, a penúltima apreensão grande, justamente toda essa população em crise por causa da pandemia, passando fome, nós fizemos uma doação de 87 toneladas de peixe, e peixe bom, é, para essas entidades carentes. Foram 37 entidades que nós atendemos. E, claro, e a gente bota. Que não pode, não pode, não pode. Nós temos é, atualmente uma faixa de 300 processos montados que estão é, sendo finalizados para serem autuados as embarcações que costumam a invadir a área da plataforma. É, trabalho muito forte aí do Ibama. Pessoal, estamos chegando ao fim do segundo bloco, continue com a gente, já voltamos. Estamos de volta com a ACS na TV, que hoje recebe Ana Angélica Labarce, chefe do Ibama em Santos. Ana, no ano passado veio à tona uma irregularidade em relação à importação de lixo dos Estados Unidos no Porto de Santos. É, conta um pouco pra gente como que foi descoberta essa irregularidade. Bom, nós já tivemos um caso aqui em 2010, que foi o lixo que veio da Inglaterra, que até eu tomei à frente, e me revolta. E nós sabemos que em outros estados, aconteceram agora no ano de 2018, mas foram devolvidas e justamente a Receita Federal achou estranho uma carga e nos chamou, falando, Angélica, vamos dar uma olhadinha juntos? Com certeza. Chegamos lá, o que era? era um, é, eles, eles colocam como aparas de papelão, que aparas são os restos que tem de papelões quando você está fazendo uma embalagem, isso não utilizada. Então eles colocam como essa declaração de importação e na realidade é, nós encontramos lixo doméstico seletivo e até de é, indústria e até de é, é, supermercados, hipermercados misturados e o que não tinha era para, mas tinham essas caixas utilizadas, tinha é, máscaras, é, luvas. Pilha, é, é, todos os tipos de plástico, tecidos que hoje até foi visto aí sendo jogados, importados, é, lixo. E existe uma convenção de Basileia que não admite que nenhum país possa passar o seu lixo para outro. Então, tem os países signatários. E essa, esses contêineres, eles vieram dos Estados Unidos, que não é signatário. Mas a embaixada sendo é, consultada de imediato, eles falaram: olha, nós não temos, não estamos dentro da legislação, mas se for necessário, nós vamos utilizar a legislação do país quando tem alguma coisa errada. E nós começamos a abrir esses hoje nós temos mais de cento e poucos containers já abertos. Porque nessa primeira leva nós vimos, encontramos todo esse material que você fica revoltado, porque eu não entendo como um brasileiro consegue importar, deixar entrar no nosso país, numa época principalmente de pandemia, ilegalmente, um material desse, que vai ser reciclado para trazer uma matéria para a gente, uma caixa ou alguma coisa, não é aceitável, não é. Dentro do nosso país, Existe uma legislação onde que há uma porcentagem nessas caixas que são é, reutilizadas, recicladas aliás, recicladas, pode tem uma porcentagem que pode aparecer algum plástico, alguma coisa que até são da própria né? Agora, internacional não pode, chegou, pegamos, é devolver. Existe um adendozinho que até já está sendo começando a ser revisto, que é de destruição, que é, para mim é inaceitável. É a lei, mas é para certos casos que o órgão ambiental ache que seja conveniente. Quando nós abrimos umas uns containers que vieram da República Dominicana, para você ver, eu quase caí por causa do Cheiro, caiu uma gota nos meus olhos, eu tive que fazer uma cirurgia porque a inflamação que deu. É, e não muito, tinha larvas, tinha é, a umidade, o mofo, tinha barata, tinha formiga. É, olha, uma coisa assim que nós acionamos o mapa no mesma hora e viu que estavam contaminados, mas ainda assim mesmo, empresas, que não vamos citar nomes, porque não significa que. Eles dizem que alegam que não sabiam que vinha isso. Se você não sabe, chegou, você faz uma compra. Chega um negócio que você não condiz com aquilo, você ou você pega e devolve, ou você chega para o órgão mini, é, ambiental, ou até a Polícia Federal, ou a Receita Federal, e fala, olha, chegou essa importação, não tem nada a ver com o que eu pedi. O negócio é não deixar entrar esse material. A República Dominicana, com o material dela, ela está com peste suína. Imagina se vem uma introdução dessa. Ao Covid a gente nem sabe da onde vem, como que ela se espalha, como e a gente está já ilegalmente recebendo um material desse, não me entra na cabeça, estou lutando, não tenho medo de nada e vou para frente. E junto, a, apoiada pelas diretorias demais, as autoridades dentro do, do IBAMA, e nós estamos fazendo esse trabalho. Chegou, não condiz? Vai embora. E com a Receita Federal nós lançamos a Operação Ramenta, que foi acionada a todo o Brasil, e nós estamos agora. Chegou carga que tem essas características? Abre-se. É, importante a fiscalização. Sim. E Ana, só para a gente encerrar, fala um pouquinho para a gente da importância da parceria com as instituições, com outras instituições, que você já citou, mas falando um pouquinho de ACS. Ah, é, é, é o concurso. Não, não existe como você não ter esse laço, essa integração, essa, essa comunicação, essa parceria, esse apoio, porque quando você fala de parceria, você chega a apoio. Total, seja em conhecimento, seja em seja no que for, é importantíssimo. Se cada pessoa, cidadão, é, parasse para olhar e ver como é importante até a integração deles dentro de um contexto de apoio é excepcional. E a, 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 o que se pode falar de melhor? Tem que se fa ser falado. Então é, é muito importante caminharmos juntos. Que bom. Continue contando com a gente. Pessoal, infelizmente estamos chegando ao fim do acesso na TV dessa semana. Ana, muito obrigada pela sua presença. Foi ótimo papo. Até a próxima. Tchau.